E aí, galerinha do YouTube, no vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer slime. Então, nós vamos precisar de cola, de espuma de barbear, de talco. Talco não precisa, quem não tiver, tá, gente? Hidratante, corante opcional, um potinho para guardar slime, uma colher para mexer, um recipiente. Se quiser, a gente colocar bolinha de isopor, e glitter e estrelinha e borax com água. É uma colher de borax para 250 ml de água. Então eu vou colocar a cola. Acho que tá bom sim. Aí eu vou colocar o corante. Eu vou colocar o corante amarelo, gente. Nossa, caiu um monte. Tudo bem. Aquele monte não caiu muito. Vou colocar mais um pouquinho, ficou muito bom. É mais forte. Tá bom. Eita, vai chegar. Acho que assim já tá bom. Olha quanto ficou, gente. Então eu vou colocar a espuma de barbear. Eita. Vou misturar. Assim. Agora o talco, gente. Assim tá bom, né? E o hidratante. Assim tá bom. Ó. Agora vamos ativar. Vai ser também. Ó, vou pegar o box. Colocar por tampinha, tá, gente? E não pode colocar aos poucos. Senão deixa dura a slime. Já tá na consistência do slime. Vou botar mais um pouco. No braço já. Empurra mais um pouco. Tá bom? A gente fica fazendo. Vamos mexer mais.
Vira pra frente. Mistura. Tá quentinho ainda, mas já tá dando pronto. Vou colocar a mão já, porque eu tô muito chance. Olha, gente. Misturando. Até desgrudar da mão. E vai colocando bolas. Tem lá. Ó, a gente vai ler já pegou o slime na mão. Tô desgrudando tudo da mão, já. Já deita mais uma vez. Só um pouco. Ó, esse aqui. E tá. Agora eu vou adicionar o glitter. Deixa eu pegar aqui depois. Ó. Tá muito boa e muito bonita a cor. Vou tentar fazer um sorvete. Gente, tá muito boa. Olha isso. Olha isso, gente. Oh, uma bolinha. Anda muito bom, certo? Aqui. Vou arrumar um pouquinho só. Deixa eu ver. Caiu muito na gente. Foi uma cagada, gente. Caiu tudo ativador. A gente já tá boa. Vou tirar daqui, né? Vou colocar. Porque eu não vou tirar ele mais fora. Ó, gente, vem. Não deu certo. Vou pegar ele aqui. Eu gosto de dispersar. E bora. Tá bom, né? Vamos colocar. Cadê? Eita, parece que caiu bolas. Vamos ver, gente. Qual que eu coloco? E antes de a gente terminar nosso slime, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações que eu vou fazer mais vídeos, gente. Vou ter que fazer uma bolha pra não dar certo, gente. Que louco. Vai, vamos colocar. Eu acho que eu não vou colocar a bolinha do isopor. Ou coloco. Não sei, vou colocar só um pouquinho. Só por cima. Tá bom. Ok, vamos misturar. Meu Deus, a bolinha tá fugindo, gente. Ó, a bolinha.
Não deu pra fazer essa bolha, gente. Agora eu vou colocar o glitter. Ah, eu segurei. Ó, que raiva, gente. Agora eu vou colocar o glitter. Vamos colocar o glitter dourado. Que bonito. Tá bom, assim. Vamos. Ai, gente, tá meio lutando aqui na mesa. Mas tudo bem. Deixa eu abrir. Eita, gente. Puxei muito forte. O glitter caiu tudo fora do slime. Olha o slime, gente. Que linda. Vamos fazer um sorvete. Eu tô acreditando. Aê! Consegui. E, gente, pra slime não ficar duro e durar bastante, coloque em um potinho, tá? Eu acho que eu vou colocar a estrelinha, né, gente? Vamos ficar só um pouco. Ah! Mas tudo bem. Vamos misturar. A estrelinha tá fugindo. Vamos ver. Olha, gente. Agora, antes de terminar o vídeo, gente, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. E tchau, tchau!